O nadador Clodoaldo Silva também foi um dos escolhidos para carregar a tocha paralímpica durante o revezamento pelas ruas de Londres. Ele é um dos maiores medalhistas de ouro do Brasil em competições internacionais e em Paralimpíadas. Bom, Clodoaldo, como é que é para você participar do revezamento da tocha? Recebo com muita alegria essa oportunidade de poder estar representando o Brasil antes do início dos Jogos, conduzindo a tocha paralímpica. Eu acredito que isso é um reconhecimento de todo o meu trabalho, que começou no ano de 2000, na minha primeira edição paralímpica, que foi em Sydney. Depois dali vieram vários mundiais, vieram para pan-americanos e vieram mais duas paralimpíadas. E você já compete amanhã, né? Como está a preparação? Nessa Paralimpíada eu vou participar de 4 provas, 50, 100, 200 metros livres e 50 metros de borboleta. Estou sem nenhuma ansiedade, sem nenhum medo, porque foi um treinamento muito forte, porque pela primeira vez o Comitê Paralímpico Brasileiro nos deu uma estrutura de preparação, graças também aos vários convênios e ao governo federal também, que pôde contribuir nessa preparação histórica de 182 atletas com 18 modalidades para poderem participar aqui em Londres. Então eu acredito que não só eu, mas toda a delegação brasileira de todas as modalidades vão desempenhar o seu papel, seja conquistando medalha de ouro, prata ou bronze ou qualquer que seja outro resultado. E qual a importância de programas como Bolsa Atleta, você que é bolsista? É um incentivo que faltava para que os atletas olímpicos e paralímpicos pudessem desempenhar o seu papel, pudessem se preocupar apenas em treinar. E tudo isso começou em 2001, quando surgiu a Lei Agnello-Piva, que destina 2% das loterias para o esporte olímpico e paralímpico. Então, depois desses incentivos da Bolsa Federal, o esporte evoluiu muito. E nós não temos mais que ter a preocupação de estudar, de trabalhar e, quando desse tempo, de treinar. Hoje, nós somos atletas profissionais, nos dedicamos apenas à piscina, a uma pista de atletismo, a um tatame. Então, isso nos dá uma tranquilidade, não só para o atleta, mas principalmente para as nossas famílias. Por isso que eu acredito que esse é o diferencial do Brasil, para poder sempre está se destacando a nível internacional. E o que me deixa mais feliz é porque a gente conversa com outras nacionalidades e a gente vê que esses incentivos não acontecem nesses países. E quando acontece, o esporte olímpico é muito mais beneficiado que o paralímpico. E no Brasil é o único país que, tanto olímpico quanto paralímpico, os valores são iguais, o reconhecimento é igual. Então, fico muito feliz aí por esse trabalho de igualdade que estamos mostrando ao desempenhar todas as vezes que entramos na água, num tatame ou numa pista de atletismo. Obrigada pela entrevista e boa sorte nos Jogos. De Londres, Ana Gabriela Salles.